E só para fazer um registro, aqui é importante, no fim de semana morreu o deputado estadual pelo Mato Grosso, Silvio Antônio Fávero, do PSL. Morreu do Covid-19, tinha apenas 54 anos. Ele era um defensor daquilo que o Pazuello chamou hoje de remédio off-label, né? De novo na coletiva. E também tinha projeto contra a obrigatoriedade da vacina. Não, eu não estou comemorando e acho indecente que se comemore a morte de qualquer pessoa. Agora, a morte dele indica o seguinte: o vírus é amoral. Mata tanto seus aliados como seus adversários. Porque as posições que tinha o deputado são posições aliadas do vírus. Quem propaga as coisas que ele propagava está dando chances ao vírus. E o vírus o matou. Não é um bem feito. Seria se morressem só os negacionistas, como ele. Mas também morrem pessoas que fazem as escolhas certas e mais profissionais de saúde que estão na linha de frente desse combate. Né? O vírus não tem critério. O vírus não moraliza a sociedade. Né? Quem dera matasse só negacionistas. Mas não. Também mata os decentes. Então, nem dá para dizer, teve o que merecia. Ninguém merece morrer por suas ideias. Agora é preciso que as pessoas, as vivas, sejam responsabilizadas por aquilo que provocam. Aí sim. Se uma ação de governo resulta na morte de pessoas, ou se a omissão do governo resulta na morte das pessoas, então é preciso responder por isso.